Acho que eu vou fazer um Heimer Sup, hein, velho. Só que ainda vai ficar com muito dano. Muito dano mágico, não, mano? Deixa eu ver se eu acabo mostrando aqui, ver se os caras mudam. Acho que eu vou de Heimer mesmo, mano. Sugestão pro Mylenz, lança aquele Fiddle e TK, os dois pulam juntos, depois o Mylon dá aquela comida no Kenzie, sai correndo pra trás cercado de corvo, fora que o Kenzie chupa e o TK lambe. Eu ia dar dodge, my bad, guys. Ó o cara, mano, olha isso, galera, a partida acabou de começar, o outro já tá falando, isso é lose. Só joga o bagulho. Vou mandar um joga o bagulho aqui pro cara. Pô, mano, concordo que o LoL atual, tipo, no draft, você consegue saber qual time vai ganhar ou não. Mas esse aqui, pra mim, tá tão suave, mano. Tipo, Katarina Monochampion é pica. Anivia vai ser pica, tá ligado? Nós tem um Siege foda de Caitlyn Heimer. Achei tão de boa nosso time, velho. Bom, é uma Evelynn. Ela não vai gankar cedo, né, velho? Acho que eu vou usar as máquinas pra pôr pressão, na real, velho. Ó, Pen Ferreira perdeu nenhum minion, hein, mano. E a vantagem é nossa, ó. Receba. Mano, vou fazer play, velho. O cara não joga, eu ando pra frente aqui, velho. Tomei um apertado, mas dei um apertado também. Vai, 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 Caitlyn. Vai, Caitlyn. Você que anda pra frente agora. Não, agora nós mete o pé. Vai tomar um flash na cara. Já mata o outro. Quer puxar o Wave? Vamos puxar, mano. Puxar pra ele pegar vantagem. A Katarina completa o outro ali. Deixa eu dar visão pra ela. Nossa, seria muito legal se a Katarina conseguisse, velho. Acho que eu vou fazer essa compra diferenciada aqui, ó, velho. Toma essa compra. Quero muito andar pra frente, hein, Caitlyn. Aí, ó, pra fazer isso, velho. Aí, ó. Dá esse dano no cara, velho. É isso que eu quero dar. Toma. Boa, garoto. Coitado, hein, mano. Teve que tomar, né, velho? Bom, se os caras pegar lá em cima, eu vou falar que foi o worth esse rolê, velho. Ai, olha quem tá aqui no bot, hein, tropa. De novo, velho. Só pegar, Katarina. Pula em qualquer coisa aí, mano. Escolhe, aperta um botão. Aí, ó. Aperta os botão, legal. Não vou roubar a kill, não vou. E não vou morrer pra Evelynn também, mano. Que ela tá por perto. Ó, vou dar B aqui e ficar com o dedo no cronômetro. Pera. E vou embora. Bom, meu papel eu tô fazendo, hein, galera. Ah, tem um ward, mano. Ou eu saí do mato, se pá. Gap aí que eu deixei o cara, hein, velho. Vai pra base, amigão. Você completa o outro pra nós? Nossa, Caitlyn, mas aí... Tá bom, né? Deixa eu mandar um tabão aqui. Galera, vocês também tá um pouco agoniado com a Caitlyn ou é só eu, mano? Né? Vamos dar uma olhada pra ele aqui. Ó, totalmente? Só você? Bom, pelo menos ele tá ganhando em farm. É, tá com um itemzinho ali, beleza. Dá pra acreditar, mano. Ai... Tanca alguma coisa aí, mano. Ai, obrigado. Ai, caramba. Obrigado, velho. Fala da Caitlyn, galera. Fala dela. Nunca criticamos, nunca. Fala do Viego também, galera. Jamais criticados. Dá pra ir, hein? Dá não, dá não. Nice, mano. Foi duas torres isso aqui, velho. É meta, inclusive, essa porra. Mano, olha essa Evelynn andando pra frente, hein, velho. A gostosa ali também, tá como? Toda folgada. Pera aí, doido. Não
Nossa senhora, velho. Eu tomo tiro de todo lado aqui, velho. Mano, deu um big engage, tá ligado, ali, velho. Vamos ver se meu time faz algo. Beleza. Beleza, obrigado, galera. Que esses caras estavam muito folgados. Eu não tava tankando ele ser folgado, velho. Zonas por Prime? Não, eu usei zonas no combo da Syndra, pô. Não foi, não? Mano, e esse Blue do Viego? Nem me leva a mal, não. Mas eu acho que eu vou pegar pra mim, mano. Nem me leva a mal, Viegão. Confia, confia. Acredita que acontece, ó. Ó. Beleza, ajuda ele a farmar mais rápido. Só sobrevive, galera. Deixa eu ver se eu dou um R aqui. Beleza, um R meio ruim, mas beleza. Catarina tá chegando, talvez ela limpa, vamos ver. Quê? Mano! Essa Catarina não jogou muito mal, não? Por que ela não apertou o R antes? Porra, é essa, gente. Vamos, vamos, Baron, vamos, Baron, vamos, Baron, vamos, Baron, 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 vem a nível, vem a nível, vem a nível. Confia, confia. Mano, a Catarina tinha R na hora que ela pulou na Evelyn, galera. O cara não fez nada, mano. Ele só pulou. Estranho, velho. Acho que ele achou que matava o cara no esse, pá. Ai, meu Deus, o Jax deles. Eu fui o único que passou por aqui, velho. Ai! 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 Não! Ah! Acho que ele não morre, né, velho? Mas seria bem legal se ele morresse, velho. Então, se os dois morrer, então, mano, olha que delícia que vai ser. Acho que morre, né, velho? Eu vou acreditar que morre. Valeu, Gabiru. Obrigadão pelo seu sub, viu, papai? Ó a Catarina como vai. Ó o Viego como vai. Tá sem flash esse aí. Boa. Tá, foi o worth meu over dali. 2x3, vambora. Esse vídeo tá só os sucos. Já deixa o like e se inscreva. E um comentário. Acho que aqui agora é só fazer cerco, mano. E nosso time é mó bom pra cerco por causa da Caitlyn Hammer. Vai ter uma distância legal. Pera aí, chegando. Mano, deixa eu dar um RW nessa cara aí, velho, folgado. Ó o Jimmy da Blaze, mano. O Jimmy da Blaze. Olha a Ashe, mano. Galera, quem lembra do early game dos caras falando que isso aqui é luz. Ó, isso aqui é luz. Será que é o Zico mandando isso? Bom, mano, eu tô tão, tipo, na defensiva de PDL, mano, que eu não vou mandar, não, mano. É a passiva aí, ó, tem esse mistério, né, velho? Nossa, ainda bem que eu tô aqui pra te dar um caldo, mano, mas acho que você morreu igual. Mano, acredita que acontece, família. Deixa que eu tanco as balas, já que eu vou base mesmo. Deixa eu tentar um R aqui, velho. Olha lá, stunou lá. Tem uma Evelyn aqui. Mas tem ovo, show. Nice ovo. Dá dano que você já tá morto, pai. Tô tentando te dar uma atenção, Anive. Acredita que acontece, acredita que acontece. Tô sem mana, mano. Extrai 100% do meu boneco aqui. Ele dando a volta. Dale, Jimmy da Blaze. Olha lá, ele dando a voltinha nele. Olha lá. Não, vamos, dá chase no Hammer. Dá chase no Hammer de Relay. Perdeu a wave inteira pra largar de ser bobo. Bom, galera, agora nós vai fazer nossa Liandry, mano. Agora, mano, só agora. Vou botar uma máquina pra pressionar a top ali. Eu preciso pôr máquina no Baron. Putz, seria muito pica se a Anivia não morresse, sim, velho. Pronto, já dei meu dano. Agora eu vou fazer meu papel de puxar o wave. Que esse Hammerzinho aqui, ele é 3 em 1, mano. É o Hammer Speed Flush, filho. Aqui eu uso as zonas pra comprar tempo.
Me manda um joinha. Acredita que não acontece, hein, galera? Olha o Jimmy da Blaze. Toma. Foda que se meu time ficar com medo de jogar aqui, fudeu, velho. Mas não pode ter medo. Ó, ó, ó o stun. Ó, ó as olhas aqui pra beitar a Evelyn. Ó, ó. Ó, ó, ó. Ixi, não aconteceu nada. NA. Ó, ó, stunzinho meio criminoso ali, só pra dar uma zoneada. Ó, ó. Bem do criminoso. Acredita que acontece. Aí, mano. Pô, os carai. Perdemos no draft, não sei o que. Essa aqui é FF, Caitlyn alto fio. Relaxa, mano. Joga o bagulho, mano. Os caras já nível 1, pá. Não sei. Mano, joga o bagulho, velho. Tem que jogar, né? Dei mais dano do que a Caitlyn. Vamos pra próxima aqui. Torcer pra cair jungle. Mas se eu cair sup, nós dá um jeito, né?